Boa Vida meteu a unha negra, rasgou a bolha, depois espiou o braço. Estava cheio. Por isso sentia tanto calor, um amolecimento no corpo. Era a febre da bexiga. A cidade pobre estava assolada de bexiga. Os médicos diziam que a epidemia já estava declinando, mas ainda assim eram muitos os casos. Todos os dias ia gente para o lazareto. Gente que não voltava, pensou Boa Vida. Até Almiro, por cuja causa se armara tão grande barulho no trapiche, fora para o lazareto. E não voltara. Era um menino bonito. Havia quem dissesse que ele, barandão, mas não era ruim. Não aborrecia ninguém. Sem pernas, armara um escândalo. Depois que soubera que ele morrera, ficara ainda mais retraído. Parecia o culpado da morte de Almiro. Não conversava com ninguém. Só com o cachorro que arranjara. Acaba doido, pensou Boa Vida. Acendeu um cigarro, andou para o trapiche. Só o professor estava. Àquelas horas da tarde era difícil que estivesse alguém no trapiche. O professor viu quando ele entrou. Passa um cigarro, Boa Vida? Boa Vida jogou um. Chegou no seu canto. Fez uma trouxa com os seus trapos. O professor ficou espiando aquele movimento. Tu vai embora? Boa Vida andou até ele com a trouxa debaixo do braço. Tu não diz a ninguém, só a bala. Pra onde tu vai? O mulato riu. Pro lazareto. O professor olhou os braços, cheios de bolhas, o peito. Tu não vai, Boa Vida? Por quê, mano? Tu sabe, é buraco na certa. Tu pensa que eu vou ficar aqui pra pegar nos outros? A gente trata de tu. Morria tudo. Almiro tinha casa, tá certo. Eu não tenho ninguém. O professor calou-se. Queria dizer muita coisa. O mulato estava na sua frente. A trouxa debaixo do braço, cheio de bolha de bexiga. Boa Vida falou. Tu diz a Pedro Bala. Os outros não precisa. O professor só soube dizer. Tu vai mesmo? Boa Vida fez que sim. Saíram do trapiche. Boa Vida olhou a cidade, fez um gesto com a mão. Era como um adeus. Boa Vida era malandro. E ninguém ama a sua cidade como os malandros. Olhou o professor. Quando tu fizer o meu retrato, tu vai fazer ainda? Vou, Boa Vida. Vontade de dizer palavras carinhosas, como a um irmão. Não me faz cheio de bexiga, não. Seu vulto desapareceu no areal. O professor ficou com as palavras presas, um nó na garganta. Mas também achava bonito Boa Vida andar assim para a morte para não contaminar os outros. Os homens assim são os que têm uma estrela no lugar do coração. E quando morrem, o coração fica no céu, diz o querido de Deus. Boa Vida era um menino. Não era um homem, mas já tinha uma estrela no lugar do coração. Já desapareceu seu vulto. E então a certeza de que não mais verá seu amigo encheu o coração de professor. A certeza de que o outro ia para a morte. Nas macumbas em honra de Omolu, o povo negro castigado com a bexiga cantava: Cambono, Azuela, Engomá, quero ver couro zoar. Omolu vai pro sertão, bexiga vai espalhar. Omolu espalhava a bexiga pela cidade. Era uma vingança contra a cidade dos ricos. Mas os ricos tinham a vacina. Que sabia Omolu de vacinas? Era um pobre deus das florestas da África. Um deus dos negros pobres. Que podia saber de vacinas? Então a bexiga desceu e assolou o povo de Omolu.
Tudo que o Omolu pôde fazer foi transformar a bexiga negra em alastrim, bexiga branca e tola. Assim mesmo, morrera negro, morrera pobre. Mas Omolu dizia que não fora o alastrim que matara, fora o lazareto. Omolu só queria, com o alastrim, marcar seus filhinhos negros. O lazareto é que os matava. Mas as macumbas pediam que ele levasse a bexiga da cidade, levasse para os ricos latifundiários do sertão. Eles tinham dinheiro, léguas e léguas de terra, mas não sabiam tão pouco da vacina. O Omolu diz que vai para o sertão e os negros, os ogãs, as filhas e pais de santo cantam. Ele é mesmo o nosso pai e é quem pode nos ajudar. Omolu promete ir, mas para que seus filhos negros não esqueçam, avisa no seu cântico de despedida: ora, adeus, ó meus filhinhos, que eu vou e torno a voltar. E numa noite que os atabaques batiam nas macumbas, numa noite de mistério da Bahia, Omolu pulou na máquina da leste brasileira e foi para o sertão de Juazeiro. A bexiga foi com ele. Jorge Amado, Capitães da Areia.